Olá pessoal, tudo bem com vocês? Conosco está tudo bem, graças a Deus. Hoje 28 de junho de 2024. Estamos aqui no sítio Tabocas, Tabocas de Altinho, Altinho, Pernambuco. Hoje véspera de São Pedro. E aqui está o Bola. Boa noite, Bola. Boa noite, João. Vamos animar a fogueira agora, né? Vamos agora animar a fogueira, assar milho para nós comer com um cafezinho Eita! e saborear a noite de São Pedro. Isso! Oh, beleza. A última fogueira do ano, não é isso? Desse ano É, desse Para ano. o ano, se Deus quiser, nós estamos juntos de novo. É verdade. Querendo Deus proteger nós com paz e saúde. Isso mesmo. É isso? E mandar um forte abraço aí para todos os clientes do Bar do Bola e da Borracharia Três Irmãos. Exatamente. E também os nossos amigos, padaria, esses cantos todos que a gente vai, freguês de banana, de tudo, né? Isso, da Feira Livre. Da Feira Livre, que assiste sempre a gente. É verdade. Ô Bola, aí já fazendo uma pergunta ao senhor, que eu fiz a cobertura da feira de quinta, e o que o senhor achou dessa mudança da feira Bom, para mim para foi quinta-feira? Bom, né? Para mim foi bom, né? Porque a gente, quando a gente vende a mercadoria, é bom. É ruim quando a gente não vende. É verdade. Mas vendeu, só tem a agradecer a Deus por tudo que ele fez por nós. Ô Bola, até porque foi só essa semana, né? É, só Essa uma semana semana. que vem já normaliza. É a normaliza. Porque a feira do sábado é a tradicional, não é É isso? a tradicional. Quando não tem jeito, aí tem que mudar mesmo. É isso mesmo. É, É desse jeito. é desse jeito, e desse outro jeito não. Uma Eita, família. pessoal. Tu gosta de comer milho assado assim com o que assim? Rapaz, com a boca, né? E se não for, não sente gosto. E já vou pedindo aí, pessoal, se inscreve, ativa o sininho das notificações, deixa aquele like, compartilha, minha gente. E vem-te embora fazer parte da família Riqueza do Interior. A gente acabou de chegar, a moto teve um probleminha mecânico, né, Bola? Mas graças a Deus chegou no lugar certo. Mas com Deus chegou. É verdade. E onde ela está, tem o doutor. Isso. Tem a borracharia Três Irmãos, pessoal. É aí onde se tem o doutor para consultar, né? É verdade. Consultar o problema que teve. Isso. E aqui tá o meu milho, ó. E aqui nós estamos Isso. colocando os milhos Ó. para assar, né? Gostei da criatividade dos espetos. Tá vendo aí? Olha aí o improviso. Como é que se faz para assar o milho? É Bem improvisado aí. É verdade. Ô Bola, e voltando ao assunto da feira, o bom é que quem já tem um cliente certo, né? Mercadoria Os clientes boa. da gente já sabe o que é bom e nos procura, né? É, Pode estar onde tiver, a gente nos procurar. é verdade. Eu gostei da palestra que eu fiz lá com os feirantes, com os compradores também, que é os clientes. Porque E uns também- gostaram, outros não, mas é assim mesmo. E também a resenha que a gente tem lá, né? É, De atender o povo, brincar Isso. e se divertir. com é todo bom mundo. demais. Quando é dia, sabe, o povo chega e fala, tu sabe que o povo tem inveja? Eu acredito. Olha, lota no meu banco, lota da turma. Aham. Aqueles meninos vão tudo comprar banana e fica aqui. Mas rapaz, aqui é cheio direto, e por que é isso? Rio do céu, e se eu ir aqui, não vim aqui. aquela bom festa demais. da luta deles. É Porque bacana. Porque ali eu brinco com todo mundo, eu vou num canto, eu vou no outro. E É um divertimento, né? Se o camarada não for pra feira livre, quem tá acostumado todos os sábados, e o povo se acostuma com a gente, com aquela brincadeira que a gente tem, né? Eita. Ó, um lado do milho já tá assadinho aqui. Esse tá quase bom, né? Tá bom. Já tá bom? Olha aí, ó. Esse é um pedacinho aqui. Dá uma comida nele. Ô Bola, e o bom é que milho assado a gente encontra na feira livre também, né? Encontra. Tem o amigo Nego. Amigo Nego, amigo Lula. Lula também, né? Lula também vem. Comercializa. É o milho fora de época, né? Fora de época. Pois qual é a hora melhor do pescador jogar a isca na água? Eita, essa agora, Sabe não? sei não. É 12h59. Por quê? Porque uma hora ele vem.
É verdade. Sim, Bola, qual é a pergunta? Aí ele disse, compadre, nós começou de manhã até meio-dia e 59, não pegamos nada, compadre. Vamos embora. Ele disse, não, compadre, vamos esperar mais um minuto. Ele disse, por quê, compadre? Porque se com uma hora ele vem. Quer dizer que... Qual é a pergunta? Qual é a maior hora que o pescador gosta de jogar a isca na água? Aí é meio-dia e 59. Meio-dia e 59. Ela acaba de por quê? Diz porque uma hora ele vem. Eita, pessoal, olha pra aqui como tá, ó. Esse já tá no ponto, né? Ah, Ó. Que maravilha, viu? tá bom isso aí? Tá. Cafezinho quente. Milhozinho assado é bom demais. E na fogueira assim, ó. Colocou fogo na fogueira que horas? A boca da noite. Foi? Foi. Ô Bola, e só lembrando também que tem alguns amigos que comercializam o milho assado na feira livre, né? Feira livre. A exemplo aí de Nego e de Luiz. o Lula. O Lula. Olha aí, ó. Milho seco, milho assado. Pessoal, quem quiser comprar aquele milhinho assado nas quartas e no sábado, tem o Nego, que é ali perto do Banco do Brasil, né, Bola? É, e o Lula. Lula lá, que é mais à frente, né? É, Que bacana. o Lula fica lá no meio da feira. Olha como tá aqui. Ô Bola, outra pergunta aí. Uma adivinhação bacana mesmo. Mais uma. Deixa eu ver o que é que eu vou caçar uma boa. O que é que cada um da gente tem duas. Ah, E quando a gente precisa dela, tem que comprar, que a da gente não serve. olha aí, pessoal. Já tá no ponto? Eita, meu amigo, olha pra aqui, ó. Oi. Tá bom? Tá. Eita, pessoal, isso aqui é bom demais, viu? Você sabe o que é? Nosso São Pedro, um feliz São Pedro aí pra todo mundo. Igualmente. Hein, João, Em você especial sabe o aí para os seguidores do canal Riqueza do Interior. Senhor, que é? Você olha, sabe o que é? sei não. Sabe não. E cada um da gente tem duas. Cada um da gente tem duas. Tem duas. Quando a gente precisa, tem que comprar, que a da gente não serve porque a gente quer. Mas rapaz, agora ficou difícil, viu? É tão fácil. Tu tem, eu tenho. Todo mundo tem. É, agora essa eu vou ficar devendo. Eu sou ruim de Mas eu vou te de dizer, adivinhações. sabe o que é? Sim. É a canela. A canela. Não tem duas canelas? Tem. Quando a gente precisa para botar numa você não que for, tem que comprar, cada gente não serve. É verdade. Né? Olha aí, ó. Eita, olha pra aqui, pessoal. Agora um cafezinho quente e a gente saborear. E aqui tá a Emily. Oi, pessoal. Boa noite, né, Emily? Boa noite. É isso aí. Boa noite, bom dia e boa tarde. Quem vai assistir amanhã, não é isso? Isso. É. E aqui, pessoal, não vamos fugir da tradição não, viu? Ó, estamos na luta. Aqui tá a Eliane. Olá, pessoal. Olha, Que programação bacana, né? e então, Noite de São Pedro. muito boa. E Daqui aqui a tá a Masterchef, É. Dona Aninha, comadre Aninha. Boa noite. Boa noite, pá. Tudo bem? Tudo bem, comadre? Graças E a hoje, Deus. o que vamos preparar aqui? Uma pamonha pra gente comer, tomar café, né? Muito bem. Comemorar o São Pedro. É. Mas você Não é? vai relar também? Vamos Se sim. você não relar, você não vai comer, não. Tem uma pessoa que Eita, realmente. foi Duda de Vito. Foi. Ele mandou uma Forte mensagem abraço pra você ele. E disse que mãe tinha falado que você não ia comer pamonha, porque você não Isso. relou milho. É, realmente. Mas aqui, ó, olha aqui, pessoal. Eita, vai ter pamonha sim, viu? E canjica, vai ter como? Ou só vai fazer Eu a acho que pamonha hoje mesmo? não. Hoje não, vai Hoje relar não, pamonha, né? velho. É. Vamos com ele aqui. É, e aproveitar o momento também, mandar um forte abraço pra Dona Guida, que é a esposa Duda de do Vito. Duda de Vito, que é conterrâneo, não é isso? Conterrâneo. É. Ela é aqui do Estrago. Sítio Estrago. Estrago. Ou é Sítio Brejinho? Não, Sítio Estrago. Uhum. É, e o amigo Juvanci é irmão do Márcio, Verdade. né? Que a gente conhece aqui por Márcio de Enoque, não é isso, comadre? É isso mesmo.
Pronto. Olha aí os conterrâneos nos acompanhando. E a gente só tem a agradecer a Deus. E vamos trabalhar, não é? Vamos trabalhar. Agora a Eliane não tá trabalhando, não. Ela tá comendo, tá? Eita, minha gente. Primeiro a gente forra o bucho, depois a gente trabalha. Sabe como é, né? Tá certo. E aqui já tá, ó, equipamento de trabalho aqui, ó. Ali tá o combustível, que é a lenha. Ó, vamos mostrar de perto. Daqui a pouco o fogão a lenha mais famoso do Brasil, viu? Você encontra aqui no Bar do Bola. É aqui que é preparada as delícias, as comidas nordestinas. É isso aí. E vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Agora é minha vez, pessoal. Cafezinho quente. E realmente o milho tá muito bom, viu? Daniel Bem lembrou, docinho. Daniel lembrou agora aquela música de saia rodada. Cafezinho quente, o cheiro do mato. Muito bom. Particularmente eu gosto de passar São João, São Pedro, num lugar desse, como eu falei no início aí, né? No meio do vídeo, né, Leandro? Verdade. Muita paz, tranquilidade. Deixa pro povo festar pra lá, que a gente gosta de sossego, assim, ó. Paz, né, comadre? Olha aí, pessoal, agora sim, viu? O fogo tá animado aqui, ó. Tá todo vapor. Aqui tá a água para colocar as pamonhas. É, agora sim, viu? E ali tá o Bola, organizando aqui os cordões. Olha aí, ó. Cordões. É. Hoje o Bola não me acompanhou não assistindo o jogo do Brasil, né, Bola? Foi eu tava aqui, rasgando as palhas. O último jogo que a gente assistiu foi 0 a 0. Bola hoje desanimou-se. Mas tá ganhando, Bola, 2 a 0, primeiro tempo. O Brasil É. é a metade faz. É, não é Não vai muito. nada pra você. Eita, pessoal, o Bola não gosta muito de jogo não, viu? Quer pamonha, padre? Daqui a pouco, né? Relou? Não, hoje não. Não vai comer, não. Em pleno o quê? 10 para 11 da noite. É. A pamonha tá pronta. As pamonhas já estão quase prontas, né, pai? Só falta Daqui a pouco cozinhar. nós comemos, se Deus quiser. Deus quiser. Vamos esperar aqui. Ó. Olha aí. Rendeu muito, não foi? Rendeu, diante de Deus, viu? Foi. Chega, mãe. A tradição continua, como eu falei. Olha aí. Agora é modernidade, né, comadre? Antigamente era com imbira, não era que amarrava? Não é sacrifício ainda. Vai embira É. com a palha do milho. Mas também não é mais sacrifício para a pessoa. Assim, ó. Atrás da imbira. A gente amarrava assim, ó. Foi? Assim. E amarrava a pamonha. Olha. Desse jeito. Aham. Eita, pessoal, olha pra aqui, ó. Enquanto a pamonha não sai, a Eliane tá aqui, ó. Ajeitando o churrasco. Não é não? Vamos ver. É, Aí. Tá descongelando aí. muito bem. E o Josiane chegou na hora certa. Boa Muito noite, bem, Josiane. Boa noite.
Tudo bom? Estamos por aqui, chegamos por E aqui agora. amanhã o senhor tem trabalho, viu? Na borracharia Três Exatamente. Irmãos. Pelo que eu vejo ali, já conversei com o Armando. É questão de solda. A gente É. vai fazer, colocar uma peça, vai terminar colocando 3 ou 4. É, por isso que a gente recomenda os seguidores aí do canal Riqueza do Interior, que mora aqui por perto, vem-te embora para a borracharia Três Irmãos, fazer a manutenção na sua motocicleta, não é isso, Josiana? Aí, porque senão fica no caminho. É verdade. Igual a gente ficou. E hoje a gente teve sorte porque a moto, quando quebrou, a gente já estava em Tabocas de Baixo, não é isso? Isso. É. E aqui tá pessoal. Boa noite, pessoal. Boa noite. Tomando aqui um coquetelzinho. Muito bem. Vai esquentar. É isso aí. E a gente já parabenizou a Ivani Santos, não é isso? Foi. Que tá de Vai ter idade 40 nova anos hoje. Amanhã é Pedro, não é isso? É, Um Iraí. forte abraço a Pedro Elias. E Irailda também, né? também. Olha aí, toda a família Santos, né? De idade nova. Muito bem. Que horas são? Forte abraço para eles. Olha aqui, ó. Olha a hora. 11h32. É. Muito bem. E a gente tá aqui aproveitando a festa de São Pedro, né? Verdade. Do nosso jeito. Não, não. E a churrasqueira hoje é aqui, ó. É que se eu deixar a Josiana, a gente não come um pedaço. Eu sei que eu não posso comer carne hoje. Ó, Eita, e daqui sim, a eu pouco, também, viu? daqui a pouco tem pamonha pra nós. Já no ponto, né? Se Deus quiser. É. Primeira pamonha saindo aqui, ó. Fecha a faca aqui, Jô. Por favor. Olha. Tá cozinhada, mãe? Tá. Eita, que o cheiro é bom, viu? Tá cheirosa aqui a pamonha. Boa toda. O olho dele. Ou não quiser chato, não. Não quiser ser chato. Tá comendo aí, tá? Aproveita aí. E agora vamos Sim, para agora. É pra gente não passar a trazer pra vocês. Chegou a melhor hora. Mas hora de participar agora da carne, né? É. Agora bonita. A carne bonita. Agora vamos comer, né? Vamos lá. Bora aproveitar. Vem-te embora, pessoal. Vem pra o bar do Bola. Churrasquinho é assim, ó. Churrasquinho aí na hora. O pessoal não come ainda não, né? Daqui a pouco. Comemorando aqui a festividade de São Pedro. Não tá vindo. Tem só você pai? Nem. E agora, Helena? Dá pra contabilizar aí quantas pamonhas deu? Ainda não, porque tá muito quente, viu? Mas eu acho que tem umas 15. Tem mais de pai? Umas 20. Olha aí. Tamanho. Agora só bota essa carne pra cá, tá bom. Não, não é tudo. Muito boa. É. Eu já provei, ficou uma delícia. Já provou? É que é a pamonha salgada essa aqui, pessoal. É. Pronto, então esse foi mais um vídeo. Bola, muito obrigado. Obrigado, digo eu, não terminou ainda, nós ainda vamos comer carne. É. Né? Aí quer dizer que nós só temos a agradecer a Deus enquanto nós estamos por aqui, ó. E se Deus quiser, o ano que vem, Quanta bênção São que tá João dando e pra São gente. Pedro, a gente tá por aqui. Nós estamos por aqui, se Deus quiser. E Deus quiser. é que Deus queira pra gente estar por aqui. Acendendo a fogueira. Acendendo, botando fogo na fogueira e nós comendo carne aqui, ó. Valeu, Bola. Valeu. Valeu. Armando, muito obrigado. Valeu.
Olá, pessoal. E daqui a pouco a gente tem trabalho. Ajeitar a guerreira, a motozinha pra gente Isso aí. fazer a correria. Oficina Três Irmãos, pessoal. Vem-te embora fazer a manutenção. Tchau, pessoal. Daiane, Tchau pra vocês, um feliz São Pedro. Jó. Tchau e até a próxima. Muito bem. E tá aqui, ó. Assando carne. Madre. Boa noite e bom São Pedro para todos os seguidores. E até a próxima, né? Se Deus quiser. E quem não conhece o Bar do Bola, que venha pra cá. Não é isso? Tomar banho de bica e provar as delícias nordestinas, as comidas nordestinas preparadas aqui, pessoal. E em breve vai estar o casal aqui, ó. Zé Maria e Maria José e nossa amiga Creide, a Flor do Dia. E a gente vai vir para o Bar do Bola, viu, comadre? Se Deus quiser. Se Deus Se quiser. Deus Em breve. Se Deus quiser. É isso aí. Eliane, Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. muito bem. Então, pessoal, através dessas imagens, a gente vai finalizando esse trabalho, tá certo? Fiquem todos com Deus. E até a próxima oportunidade. Valeu, minha gente!